Olá queridos a paz do Senhor Jesus a todos esperar os irmãos chegar nós já vamos a pedagogia da restauração. Deus abençoe meus irmãos. Já tem gente chegando aí. Paz do Senhor Jesus. Aos irmãos que estão chegando aí. Queridos, quem pode vai compartilhando, tá essa live. Com amigos, com irmãos e até com pessoas que Deus abençoe, Pai do Senhor irmão Jairo, Pai do Senhor irmão Jadilson. Deus abençoe os irmãos que estão chegando. Glória a Deus pela vida de vocês, tá? Os irmãos que podem. Vamos juntos refletir ou meditar na palavra do Senhor. Aí, gente chegando. Deus abençoe a todos. Paz do Senhor Jesus. Boa noite. Louvar a Deus pela vida de todos vocês. Nós vamos estudar um pouquinho a Bíblia agora, né? Deus abençoe, meu amigo. Walter Cabral. Esse é completo. Prega, canta, tira oferta, jejum, é fera. Deus abençoe, meu irmão. Deus abençoe, irmã Gilvani. Gilvani. Deus abençoe Pai do senhor gente vamos lá vamos lá porque tem muita coisa boa para gente para a gente refletir para a gente aprender e para a gente também desenvolver tá então você que tá aí com a sua Bíblia, tá abra a sua Bíblia aí no Salmo 51 um salmo muito conhecido nós vamos é, refletir um pouco nesse Salmo na verdade nós não não vamos fazer uma exposição completa do Salmo 51 porque um minuto só é muito insuficiente uma hora só é insuficiente para isso mas nós vamos aqui de maneira é, mediante a graça de Deus trazer algumas informações e trazer uma mensagem de Deus para o teu coração nesse período que nós estamos vivendo de isolamento social em que muitas pessoas não estão tendo oportunidades de congregar. Por exemplo, aqui no Paraná nós estamos congregando, mas com algumas exceções. No Rio Grande do Norte, que é minha terra natal, minha terra natural, acho que já faz três ou quatro meses que os irmãos não estão congregando. Então, esse é o momento de você refletir, de interagirmos aqui por meio da palavra. Pai Senhor Jesus ao é nosso irmão Paulo Henrique e os demais irmãos que estão chegando aí, queridos. Então vamos lá. Salmo 51, versos 10, 11 12, três versos só para a nossa reflexão aqui dessa noite. Eu estou com a versão ARC, tá? Ao meio da revista Corrigida, eu vou utilizar ela aqui em nome de Jesus. Pai do Senhor, irmão Vitor Hugo, Deus abençoe, querido. Vamos lá, Salmo 51, versos 10, 11 12 na versão ARC. Talvez seja diferente na sua, na visão, na, na versão, mas... Ela vai dar a mesma ideia, o mesmo sentido. Cria em mim, ó Deus, um coração puro e renova em mim um espírito reto. Não me lances fora da tua presença e não retires de mim o teu Espírito Santo. Torna a dar-me alegria da tua salvação e sustém-me. Ou sustém-me, ou algumas pessoas vão dizer, sustenta-me com um espírito voluntário, queridos, o Salmo 51 é um dos salmos mais sacros do compêndio poético e literário dos salmos, né? Então esse salmo ele é muito brilhante. Ao lado de mais seis salmos, ele faz a composição dos salmos de penitências, os salmos de arrependimento, por exemplo, o Salmo 6, o 32. O 38, o 51, o 102, o 130 e o 146 são chamados de os salmos penitenciais ou salmos de arrependimento. Você vai ver que nesses salmos eles têm ligações ou fortes ligações com termos que são falados ou citados. Por exemplo, existem coisas que é mencionado no salmo 143 que também é mencionada no Salmo 32, 38 e 51. Pois é, por isso que eles são salmos associativos, né? Que também trabalham na via do arrependimento. Pois bem, o Salmo 51, como nós sabemos, é uma volta de Davi para Deus, com arrependimento sincero, uma busca de dentro para fora, que de fato e de verdade marcou a sua restauração. Então, o Salmo 51, ele é exatamente um retorno, uma busca por meio da sinceridade de Davi nos pés do Senhor, depois daquele ato em que ele cometeu um pecado, na verdade, pecados, né? Ele cometeu um adultério e um homicídio doloso, que chamamos de homicídio doloso qualificado. Grande abraço, meu amigo Ed Ednilson Abreu. Sou teu fã. Então, queridos, o Salmo de número 51, ele trabalha exatamente com essa busca, com essa sinceridade, com esta volta de Davi aos pés do Senhor. Então, se a gente mergulhar nesse salmo de maneira assim muito clara, nós vamos descobrir as belezas, a riqueza deste salmo em vários aspectos por exemplo Davi pecou isso é fato isso é, é, é verdadeiro estar no texto sagrado nós vamos comprovar a sua queda é, no segundo livro de Samuel capítulo de número 12 onde destaca muito bem a questão do seu pecado né 11 e 12 mas aqui nós vamos ver Davi voltando-se para Deus porque irmãos quando a gente peca o pecado, ele tem a tendência de nos distanciar de Deus, e de nos deixar desconectos de Deus. Todavia, também Deus nos dá a possibilidade de nos enxergarmos por meio de Deus e voltarmos para Ele por meio ou acessado pelo arrependimento. E é exatamente isso que Davi faz aqui. Ele volta-se para Deus ele se rende aos pés do Senhor através da busca sincera. Então veja só, eu marquei ou selecionei algumas coisas. Número 1. Um, Davi ele apresenta seu erro a Deus, chamando de três formas. Ele chama de transgressão, ele chama de pecado e ele chama de iniquidade. Vou repetir. Davi apresenta seu erro no Salmo 51 de três maneiras transgressão, versos 1 e 3. o que, que é uma transgressão, pastor? Transgressão é uma violação de um princípio, de uma lei. É a violação de algo que foi dado, recomendado por Deus. Então Davi chama a seu a sua a sua falha, o seu erro de transgressão. Segunda coisa que Davi chama o seu erro, ele chama de pecado, versos 2, 3, 5 e 9. Que que é pecado? É errar o alvo. Então, Davi, ele cita o seu erro como pecado. Eu errei o alvo. Eu desviei o alvo. Eu errei de forma cabal o alvo. Terceiro, Davi identifica seu pecado, seu erro, como iniquidade. Nos versos 2, 5 e 9 desse Salmo, Davi chama de iniquidade. Então, vamos lá. O que é transgressão? Transgressão é violação de um princípio. De uma lei, ele não podia violar, e todas as vezes que nós violamos um princípio estabelecido por Deus ou pela lei, nós transgredimos, isso é chamado de transgressão. Eu fui militar da Força Aérea Brasileira por quatro anos, e todas as vezes que a gente fazia algo de errado, a, a, a ideia era você transgredir o soldado, por quê? Porque passou por cima de um princípio. O que, que é pecado? pecado é errar o alvo. Agora, iniquidade, iniquidade que Davi chama nos versos 2, 5 e 9, é exatamente ceder à natureza perversa e pecaminosa que há no ser humano. Então, veja, Davi violou um princípio, errou o alvo, porque ele acabou cedendo por meio da sua natureza pecaminosa e pervertida. Veja o que a iniquidade ela é capaz de fazer. Isaías 59 verso 2 diz que as vossas iniquidades que é uma das três palavras usadas no antigo Testamento para descrever o distanciamento de Deus e elas três são: transgressão, pecado e iniquidade. Mas veja meus irmãos, a profundidade da expressão iniquidade, da ideia de perversidade. Da ideia, meus irmãos, de culpa por delito consciente. Ou seja, Davi se distanciou de Deus por meio da iniquidade que estava já enraizada, engendrada dentro do seu coração. Isaías 59, 2, diz que as iniquidades têm a capacidade de nos distanciar, de separar o homem de Deus. Então veja que o Salmo 51, ele inicia Davi apresentando os seus erros por meio de transgressão, pecado e iniquidade. Agora veja, preste atenção. Davi, meus irmãos, ele reconhece o seu erro, né, que era transgressão, pecado, iniquidade. Transgredir é violar um princípio, pecar é errar o alvo, tô recapitulando, iniquidade é ceder à natureza perversa pecaminosa que está em nós. Agora preste atenção. Depois que Davi peca. A Bíblia diz que Davi permanece um tempo calado na dele, só na dele. E é isso aqui que eu quero ensinar você com muito cuidado. Preste atenção. Meus irmãos, enquanto Davi, enquanto Davi permaneceu calado, sem confessar o seu pecado, escute, a Deus, sem de fato se abrir para Deus, Davi passou por três situações Complicadíssimas. Quais, pastor? Se você tem uma Bíblia, por gentileza, vá comigo no Salmo de número 32, e o verso de número 3. E o verso de número 3 e 4. Olha só. Quando, enquanto Davi ficou calado, ele sofreu três consequências terríveis a respeito do seu pecado. Número 1, um, o pecado afetou a sua estrutura física. Olha o que diz o verso o verso de número 3: Enquanto eu me calei, envelheceram os meus ossos pelo meu bramido todo dia. O pecado afetou a estrutura física de Davi enquanto ele estava calado. Número 2, o que foi que o pecado fez? O pecado afetou o emocional, o emocional de Davi. Salmo 32 e o verso de número 4, a parte B. O texto diz: "O meu humor se tornou em sequidão de cetil ou de estio". Veja só, meu irmão. Perceba que o pecado é capaz até de degenerar, de fragmentar, queridos, o nosso emocional, o nosso humor. Davi disse: "Olha, o meu humor se tornou em sequidão, fiquei seco" pecado ele tem a capacidade de secar a alma de secar os ossos e de secar o humor terceiro que foi que o pecado afetou em Davi o seu lado ou sua vida espiritual o verso 4 do capítulo 32 o texto diz ó porque de dia e de noite a tua mão pesava sobre mim. Então vejam, meus irmãos, Davi, ele, ele entende que ele errou por meio da transgressão, pecado e iniquidade, mas ele havia se calado, ele havia ficado só para si, não havia confessado diante do Senhor. Daí porque ele permaneceu calado, sem falar, sem se expressar, ele acabou vivendo essas três situações. Ou seja, o pecado afetou a sua estrutura física, os ossos dele se envelheceram, o pecado afetou a sua estrutura emocional, até o seu humor, até o seu humor desapareceu, e o pecado afetou a sua estrutura espiritual, a mão de Deus pesava sobre ele. Diante disso, o que, que Davi precisava fazer? Confessar diante do Senhor. Salmo 32, verso de número 5. O texto diz: Confessei-te o meu pecado e a minha maldade não encobri. Confessei-te o meu pecado e a minha maldade não encobri. Dizia eu: Confessarei ao Senhor as minhas transgressões e Tu perdoastes a maldade do meu pecado. Gente, quer vitória! Entenda que o pecado ele não tem a capacidade apenas de te afetar emocionalmente espiritualmente e fisicamente mas ele tem a capacidade de te fazer viver lá embaixo na rasteira e qual é o, que, o que, qual é a posição que precisamos ter nos voltar para o senhor confessando o pecado a Deus provérbios 28 13 o texto diz assim ó Aquele que encobre as suas transgressões nunca prosperará. Mas aquele que confessa e deixa alcançará misericórdia. Alcançará misericórdia. Então veja: Davi reconhece o seu erro. Segundo, reconhece os seus erros como transgressão, como pecado e como iniquidade, mas permaneceu calado. Por ele permanecer calado, o pecado afetou sua estrutura espiritual, psicológica e também física, mas diante disso Davi se volta para Deus e confessa seu pecado ao Senhor e a mão do Senhor volta-se para ele. Por que, que Davi confessou o pecado? Meu irmão, porque Deus ele é perito e não apontar, mas entender as nossas situações calamitosas Frustrantes e decepcionantes. Portanto, Davi vai a Deus e confessa o seu pecado. Confessando a Deus o seu pecado, o que que Davi vai receber? Misericórdia. Aí a gente volta para o Salmo de Número 51, que faz uma conexão perfeita e direta com o Salmo 32. E Davi vai fazer o que, meu irmão? Davi vai recorrer. A misericórdia de Deus. Preste atenção, queridos, que isso aqui é muito interessante. Olha o que, que diz o verso 1: Davi disse assim: ó, tem misericórdia de mim, ó Deus, segundo a Tua benignidade. Apaga as minhas transgressões segundo a multidão das tuas misericórdias. Preste atenção, meus irmãos, que eu achei isso aqui muito interessante. Davi ele recorre à misericórdia de Deus para se aproximar de Deus. Pois ele diz, tem misericórdia de mim, ó Deus, segundo a tua benignidade. Mas ele também faz menção às ações das misericórdias do Senhor, no plural. Veja que o verso 1 trabalha duas verdades sobre misericórdia. Misericórdia no singular, que é o que me faz se aproximar dele, e as ações das misericórdias, no verso 1 ainda, que está no plural. Já prestou atenção, queridos, que a misericórdia de Deus sobre nós, ela sempre é pluralizada. Isso mesmo. Lamentações 3:22 e 23. As misericórdias do Senhor plural são a causa de não sermos consumidos, porque as suas misericórdias plural não tem fim. Aí o texto diz: novas, novas. Não é a Bíblia que é nova. São as misericórdias ou as suas ações. São a cada manhã. Grande é a tua fidelidade. Então veja: Davi recorre à misericórdia, que deriva de dois vocábulos: miséria, mas córdia. miséria, vem de miséria. E córdia vem de coração. O literal da palavra é que Deus sente a miséria do homem no seu coração. Ou seja, Deus sabe no seu coração, Deus entende no seu coração, Deus conhece no seu coração o tamanho da nossa miserabilidade. Por isso, Paulo disse em Romanos 7, 23, Miserável homem que sou, quem me livrará do corpo Desta morte, então Davi recorre a Deus por meio da misericórdia, mas também suplica a Deus as ações da desta misericórdia ou das, plural, misericórdias. E quais são as ações das misericórdias na vida de Davi no Salmo de número 51, querido? São pelo menos três, pode prestar atenção. Verso 1, um, Davi diz assim: ó, apaga as minhas transgressões plural segundo a multidão das tuas misericórdias plural para cada um pecado para cada um erro ou por cada uma transgressão cometida por Davi ele estava suplicando uma ação da misericórdia ou seja para cada erro para cada iniquidade para cada transgressão ele estava suplicando a Deus a ação o trabalhar Indescritível e benigno das misericórdias. Então veja, quais são as ações das misericórdias de Deus na vida de Davi? São pelo menos três. Verso 1, um, verso e verso 2. Davi vai usar três verbos para que as misericórdias de Deus haja: apaga, lava-me e purifica. Vou repetir: apaga. As minhas transgressões, verso 2, lava-me completamente do meu pecado, e o verso 2 ainda, Davi diz assim: purifica-me do meu pecado. Dobra atenção, queridos, que isso aqui é muito, mas é muito pedagógico, é muito interessante. Quando Davi diz assim, queridos, ó, Deus, né, suplicando por meio da misericórdia, apaga. Apaga as minhas transgressões, ou seja, as violações de um princípio que está na tua palavra, na tua ordem. Apaga o verbo hebraico aqui para apagar significa elimina meu pecado, esconde, extingue o meu pecado. O nosso pecado só é eliminado por causa das misericórdias de Deus, Isaías 63, fazendo uma concordância com esse texto, no verso 15, Isaías diz assim, olha desde os céus e atenta sobre nós, da tua santa morada, desde o teu alto lugar, ele diz assim, olha para nós, aí ele diz, das tuas entranhas, detenha-se para comigo a tua misericórdia. A palavra misericórdia no hebraico ali, da ideia de entranhas, de, da ideia de um amor fraterno, de um amor de mãe. Sabe o que Isaías está dizendo, Senhor? Olha para nós, parte A do verso 15. Mas a última parte que a gente aprende na escola bíblica dominical, de parte D do versículo, o Isaías diz assim: Senhor, olha para nós, só que antes de olhar, para a tua misericórdia, a tua misericórdia em mim, a, a expressão hebraica detense para comigo é para em mim, ou seja, antes do senhor olhar para mim, envia a tua misericórdia, envia a tua misericórdia, então veja que Davi pede a Deus por meio das ações das suas misericórdias que apague o seu Pecado, segundo Davi, pede a Deus: sabe o que, lava-me completamente. Veja, Davi quer ser lavado por Deus, não é em alguns aspectos da sua vida são em todos os aspectos, pois há expressão completamente da ideia de panorâmico, de visão completa. Então Davi quer ser lavado no corpo, na alma e no espírito; no espírito, na alma e no corpo. Isso faz jus à conotação perfeita. De Paulo aos crentes de Tessalônica, do capítulo 5, versículo 23 da sua primeira epístola, quando ele diz: e O Deus de paz vos santifique em tudo, aí ele diz: o vosso espírito, alma e corpo, isto é, sejam íntegros e irrepreensíveis para a vinda do Senhor Jesus, isto é, a vida da pessoa precisa ser lavada literalmente, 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 de dentro para fora, espírito alma e corpo, mas vamos lá, a expressão lava-me no hebraico, ela significa pisar querido, olha o que Davi está dizendo, Senhor me pisa, mas me pisa mediante as tuas misericórdia, é, pisar aqui está estritamente ligado a um método de lavar roupas, a ideia aqui é de um lavandeiro no contexto original, Sabe o que Davi está dizendo? No período em que Davi vivia, na época em Israel, as pessoas, quando iam lavar roupas, né, para tirar a borra suja da roupa, elas pisavam, as lavadeiras pisavam até sair a borra preta, a sujeira inteira. Sabe o que Davi está dizendo? Deus me pisa para que a borra suja da minha vida saia. Saia por completo completamente, lava me completamente, senhor pode pisar, pisa, mas pisa com misericórdia, mas lava me completamente, tira tudo da minha vida que não te agrada, Davi ainda pede o terceira súplica das ações da misericórdia, ele pede purifica me agora veja se apagar é extinguir. Lavar, é exatamente lavar para tirar a sujeira, o verbo hebraico para purifica-me da ideia de enxaguar, de estar limpo, de ser puro. Originalmente, esse termo está da ideia de esvaziado. Sabe o que Davi está dizendo? Senhor, apaga a minha falha, o meu pecado, me lava completamente. Senhor, mas me deixa esvaziado do pecado, da transgressão da iniquidade. Que coisa tremenda meus irmãos Davi nos ensina aqui. Então veja, Davi, ele apresenta seus erros, transgressão, pecado e iniquidade. Ele se calou, sofreu três problemáticas, foi afetado fisicamente, afetado espiritualmente e afetado emocionalmente. Mas ele confessa o seu pecado e por meio da sua confissão, ele recebe misericórdia. Verso 1: E as misericórdias, as atividades das suas misericórdias, Apaga seu pecado, lava sua vida e purifica a sua vida. Então, Davi em, vai adiante, avança no processo de receber de Deus a restauração e mergulha de cabeça exatamente na graça do Senhor. É aqui, queridos, que eu quero mais ainda a sua atenção. Preste atenção. Depois que Davi entende, que ele precisa ser lavado, purificado, que ele precisa, irmãos, precisa de fato receber a graça restauradora de Deus, ele parte para as súplicas. E aí chegamos exatamente nos três versos que nós lemos inicialmente na nossa live: versos 10, 11 e 12. Quais são, ou quais foram, melhor dizendo, as súplicas de Davi? Vamos lá. Número 1, um, Davi suplica a Deus, meu psicólogo lá de Pirangi do Norte, Alexandre Macena. Primeira súplica que Davi fez, sabe qual foi? Davi suplicou a Deus pela sua ação. Pela sua ação. Olha o que diz o verso de número 10. Preste atenção, queridos. Cria em mim, ó Deus, um coração puro e renova em mim um espírito inabalável ou um espírito. Reta. Preste atenção, queridos. Olha como Davi vai suplicar a Deus a primeira verdade. Ele vai suplicar a Deus a ação de Deus. Dobra atenção e preste e preste mais ainda atenção. Preste atenção. Ele diz assim, ó. Cria em mim, ó Deus. Cria em mim, ó Deus, um coração por. A expressão ou verbo que Davi usa aqui, cria em mim, ó Deus, é a Mesma expressão que é utilizada para o verbo da criação, bara, de Gênesis 1 em 1. Veja só, o verbo criar significa de maneira indiscutível e singular uma ação criadora de Deus. O sujeito desse verbo é só Deus. Por que, que o sujeito desse verbo é só Deus, pastor? Porque esse verbo cria em mim, quando Davi pede a Deus, ele está estritamente ligado ao seu poder criativo. De Gênesis capítulo 1, versículo 1. No princípio criou Deus os céus e a terra. É o mesmo verbo que é utilizado em Gênesis capítulo 1, versículo 27, para destacar a criação da humanidade. Pois o texto diz, e o Senhor criou o homem. Aí o texto diz, a imagem de Deus o criou macho e fêmea os criou. Veja que só no versículo 27 de Gênesis 1, a palavra criou, o verbo bar, é utilizado três vezes. Então esse verbo é estritamente ligado também ao exército celestial, Isaías 40, versículo 26 declara que Deus criou as estrelas que são chamadas de exército. Esse mesmo verbo criar é utilizado para Deus criando os confins da terra em Isaías capítulo 40, versículo 28. Esse mesmo verbo criar usado por Davi é o mesmo verbo utilizado em Isaías 65, 17 para Deus criar novos céus e Nova Terra. Então veja que coisa grande. Davi está remetendo o seu pedido ao poder criativo de Deus, ao poder criativo de Deus. Quando Davi diz "Cria em mim, ó Deus", ele está dizendo: só quem pode mudar a minha vida é o Senhor. Só quem pode fazer uma mudança na minha vida. É o Senhor. O pastor Eugênio Peterson, na sua Bíblia, ou na Bíblia que ele fez, ele traduziu, que é chamada de Bíblia-Mensagem, ele faz este verso da seguinte maneira: Faz um novo começo em mim, dedica uma semana para organizar o caos da minha vida, uma nova Gênese. Aleluia. Sabe o que Davi está dizendo, meus irmãos? Deus, faz de mim novamente a tua mente inédita a tua mente profunda a tua mente alta a tua mente poderosa a tua mente criadora e criativa porque Deus tanto é criador quanto é criativo como criador ele é imutável mas como criativo ele varia nas suas criações Deus é perfeito Deus é maravilhoso Deus é singular então, está dizendo aqui, Deus cria em mim uma nova gênese. Deus organiza o caos que o pecado fez na minha vida. Eu vou usar uma linguagem bem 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 rasteira, bem, bem popularmente, como citamos. Deus, a minha vida está destroçada. A minha vida, Senhor, está desconectada, está fragmentada, está complicada, está bagunçada. Então, transforma a minha vida bagunçada em tua ordem. Põe a minha vida em ordem através da tua ação criadora. Ele está dizendo: Deus, faz uma nova mudança em mim. Talvez, meu irmão, você que está aí precisa receber uma nova gênese de Deus. Precisa receber uma mudança, porque Deus é o Deus das ações infinitas. Isaías 43, 13. Ainda antes que houvesse dia, eu sou, e não há ninguém que faça escapar das minhas mãos. Agindo eu. Quem, quem impedirá? Ele é o Deus que age. Isaías 44, verso 24, a parte é: o Senhor disse, Eu sou o Senhor, que faço. Eu sou o Senhor que faço. Portanto, Davi remete a Deus a sua ação para trabalhar. Deus é o Deus que trabalha. Deus é o Deus que trabalha. Lembra de Isaías 64, 4? O texto diz: Porque desde a antiguidade não se ouviu, nem com o ouvido se percebeu, nem com o olho se viu um Deus além de ti, que trabalha para aquele que nele espera. Ele é o Deus que trabalha ele é o Deus que trabalha. Davi está remetendo-se literalmente ao trabalhar de Deus, ao trabalhar de Deus. Lembra do Salmo é o melhor de João capítulo 4, versículo 32, 33 e 34. Jesus disse: "Uma comida tenho para comer que vocês não conhecem". O 33 ele perguntaram: de onde vem essa comida? O 34 ele responde: a minha comida é satisfazer a vontade daquele que me, envi me enviou a realizar a sua obra. João 5,17. Jesus disse: o so meu pai trabalha, eu também estou trabalhando. Então, o nosso Cristo é o Senhor que trabalha, o nosso Cristo é o Senhor que trabalha, portanto, em nome de Jesus, essa noite, você pode receber o trabalhar de Deus, uma nova ação de Deus sobre a tua vida, por isso que Davi disse, Senhor, cria em mim, ou seja, só quem pode mudar a nossa vida é o Senhor, nosso Deus. Agora, dobre a atenção mais ainda, queridos, porque o verso 10 ele é muito rico, ele é muito pedagógico. Preste atenção. É interessante notar também no verso 10 que Davi usa palavras que evocam a sua internalidade. Preste atenção, que eu achei isso aqui fantástico, melhor do que o da Rede Globo mil vezes. Preste atenção. Ele usa termos do verso 10 que evocam a sua internalidade. Por exemplo, vamos lá. Verso 10 na versão Ara, ao meio da revista corrigida, atualizada melhor. Ele ele diz assim: Ó, cria em mim, ó Deus, um coração puro. Aí o texto vai dizer assim: Ó, renova dentro, dentro, dentro de mim. Quando ele olha, três termos que ele usa para internalizar a ação de Deus: em, que é uma preposição de lugar, ele vai dizer coração, né, que está estritamente ligado a dentro, é um órgão interno, e ele vai dizer dentro de mim dentro de mim, que essa palavra está estritamente ligada a pensamentos e coração, então veja Alexandre Macena onde é que Davi está pedindo que Deus recomece a sua vida aonde? de dentro para fora ninguém muda de fora para dentro todas as mudanças de Deus na vida das pessoas elas são efetuadas de dentro para fora Deus nunca trabalha de fora para dentro, mas de dentro para fora. Isto é maravilhoso. Vamos comprovar? Vamos lá. Marcos capítulo 2 versículo 5. Lembra dos quatro homens que trouxeram ou levaram aquele paralítico de Cafarnaum até Jesus? O texto diz, vendo-lhes a fé. Escute, vendo-lhes a fé. Jesus fala no plural. Vendo-lhes a fé de quem? Dos cinco. Mas olha a objetividade de Jesus. Disse ao paralítico. Ou seja, Jesus viu a fé dos cinco, mas foi o objetivo. Quem precisava do milagre eram os quatro ou o paralítico. O paralítico. Então Jesus na sua objetividade perfeita, ele disse disse ao paralítico: "Perdoados estão os teus pecados." Opa, opa, opa. Peraí, aí, eles não procuraram Jesus para receber a cura. O camarada era paralítico. Jesus então vem agora e diz assim: "Ó, perdoados estão os teus pecados, porque eles foram atrás da cura. Jesus quer a alma. Eles foram procurar a cura. Jesus primeiro trata da alma, Por quê? porque a grandeza do evangelho transformar internamente. Não, existem pessoas que recebem milagres externamente, mas continuam desvirtualizadas, desconectadas e fragmentadas na sua relação pessoal com Deus. Portanto, primeiro Jesus opera dentro para e depois, no mesmo texto, ele operou o milagre curando o paralítico. Então Jesus é aquele que trabalha dentro para que as suas ações internas se exteriorizem, mais uma prova, Atos capítulo 2, versículos 2 e 4, lembra? O texto diz, e cumprindo-se o dia de Pentecostes, estavam todos reunidos no mesmo lugar. De repente veio do céu um som como de um vento veemente impetuoso e encheu a casa. Encheu a casa. Aí o texto vai dizer assim, ó, e todos foram cheios do Espírito Santo e começaram a falar em outras línguas segundo o Espírito lhes concedia que falasse. A palavra encheu do verso 2 é diferente da encheram, foram cheios do verso 4. A palavra encheu do verso 2 no grego é plepró, pleiro, encher por dentro. A palavra encheu do verso 4 é petó, encher por fora. Veja, primeiro o Espírito Santo encheu no dia de Pentecostes, dentro dentro para que depois a sua ação interna fosse exteriorizada porque porque Deus trabalha de dentro para fora por isso Davi diz cria em mim coração ou dentro de mim mais uma prova Gálatas capítulo 1, versículos 15 e 16, Paulo diz assim, ó, mas quando aprove a prova é Deus, que desde o ventre da minha mãe me separou e me chamou mediante a sua graça, aí o texto diz assim: ó, revelar seu filho em, olha, preposição de profundidade de dentro, em mim, para que pregasse entre os gentios. Antes de Paulo anunciar Cristo, ele precisava viver. Cristo. Antes de Paulo pregar Cristo, ele precisava desfrutar da grandeza poderosa e eficaz ou perspicaz do mesmo Cristo na sua vida. Permita ser trabalhado dentro da sua vida. Permita que a ação de Deus trabalhe dentro da sua vida. Permita, meu irmão, que a atuação de Deus seja grandiosa na tua vida. O meu amigo o pastor Michael Moura está dizendo aqui, ó, no Velho Testamento, o sac Cristo no templo começava fora e depois sacrificava dentro. O novo Jesus entra no dentro para fora. Você é tremendo, meu irmão. Você é fora do comum, tremendo. Então veja, meu irmão, que Davi, meus irmãos, pede a ação de Deus dentro de si, dentro de si, para que a ação ela seja exterior e Glória a Deus. Então veja: primeiro pedido que Davi faz a Deus, no salmo de número 51 e verso de número 10, é que ele pede ação. Deus queria em mim. Segundo pedido que Davi faz, irmãos, ele pede a purificação. Olha o que ele diz: queria em mim, ó Deus, um coração puro. Um coração puro. Preste atenção: ele pede pureza. No coração, a palavra puro aqui da ideia de autenticidade, de pureza, de genuinidade. Agora preste atenção, porque é que Davi pede a purificação depois da ação? A ação, Deus cria uma nova gênese. Deus atua, Deus age, Deus trabalha, mas trabalha como? Davi pede, Davi localiza a sua fonte, o coração. Sabe o que ele está querendo dizer? Deus, eu quero uma pureza. No órgão que pode me dirigir. Sabe por que, que Davi pede a Deus, queridos, purificação no seu coração? Pelo menos por três razões. Número um, porque o coração tem a capacidade de dirigir o homem. Não sou eu quem estou dizendo. É a Bíblia. Provérbios 4, 23. Sobretudo o que se deve guardar, guarde o seu coração. Porque é dele que procedem as saídas. Da vida. Deixa eu citar para você a versão King James nesse texto aqui, a versão King James em Provérbios 4, 23, diz: Acima de tudo, o que se deve preservar, guarde o íntimo da razão, pois é da disposição do coração que depende toda a vida. Sabe o que Davi está dizendo? Deus purifica meu coração, porque é Ele quem me faz tomar decisões. Marcos 7. 21, 22 e 23, Jesus diz que o que contamina o homem não é o que entra, mas é o que sai, do interior do coração dos homens é que sai toda a prevaricação, um adultério, toda espécie de pecado. Por isso, precisamos entender que o coração ele tem a capacidade de dirigir as nossas intenções ou as nossas ações. Segundo, porque é que Davi pediu a Deus pureza? No seu coração, porque uma pessoa com um coração negro, escuro, fechado, é, preenchido pelo pecado, não consegue se aproximar de Deus. É a Bíblia, meu irmão. Hebreus 10, 22. Aproximemo-nos com sincero coração, em plena certeza de fé, tendo o coração Purificado das más consciências e lavado o corpo com água pura. Davi entende que o pecado é capaz de distanciar, de fragmentar a sua relação e de colocar uma barreira de separação. Por isso, ele pede: Deus, purifica meu coração. Purifica meu coração. Terceiro, Davi pede para Deus purificar o seu coração, porque um coração limpo é requisito para ouvirmos o toque majestoso, singular, estridente e poderoso da trombeta do Senhor. Lembra dos Salmos 24, verso 4? Quem subirá ao monte do Senhor, ou quem há de permanecer, diz aquele que é limpo de coração e puros de mão, que não entrega a sua alma à vaidade. Então Davi sente que o pecado tem a capacidade... De fragmentar a sua mentalidade, o seu coração e desvirtuá-lo. Por isso ele disse: Senhor, purifica meu coração. Purifica meu coração. Purifica meu coração. Terceiro pedido de Davi, no verso 10 ainda, sabe o que ele pede, irmãos? Ele pede renovação. Primeiro, ele pediu ação. Segundo, purificação. Terceiro, renovação. Olha o que ele diz: Cria em mim, ó Deus, um coração puro e renova dentro. Não perca essa expressão, dentro de mim. A palavra renovar, aqui no contexto hebraico, é Hadash, significa restaurar, reparar, reaver, retornar. E a ideia original é voltar ao estado de origem, ou voltar ao estado original. Sabe o que Davi está dizendo? Deus, eu quero voltar a ser o que eu era antes, feito, trabalhado por tua ação. Sabe o que ele está querendo dizer? Eu quero voltar a ser aquilo que eu era, o que eu vivi. Que eu... irmão, presta atenção que eu tenho que falar uma coisa aqui, irmão, bem sério. Davi não está pedindo inovação. Davi não está querendo mudar de igreja. Davi não está querendo sair de, um, de, um, de, uma, de, uma, de uma denominação para ir para outra. Não. Davi está querendo viver uma experiência que ele já tinha vivido. Veja que ele não pede inovação. A palavra inovação do latim é innovation, é criar a partir do original. Davi não. Davi está dizendo, Deus, eu não quero viver inovações, eu quero viver aquilo que eu já vivi, aquilo que eu sei de onde vem, aquilo que mudou a minha história, que mudou a minha perspectiva, que mudou a minha vida. Ô oh, meu irmão, lembra de Isaac em Gênesis 26? Isaac poderia ter cavado poços em outros lugares, mas ele resolveu cavar o poço onde o pai tinha cavado, sabe? porque porque a vida cristã não é inovativa não é inventiva é renovativa a gente bebe da água que os nossos pais beberam na palavra do senhor que que diz lamentações 5 21 renova é o grito de jeremias os nossos dias como antes hoje em dia as pessoas procuram seus meios seus métodos para viver uma nova experiência não é só viver o renovo de deus é só viver querido o renovo do alto é pedir para Deus voltar a, a você gozar dos privilégios que você já tinha desfrutado com ele. Salmo 103 verso 5 diz que a tua mocidade se renova como a da águia. Salmo 104 verso 30, o salmista diz: "Envia teu espírito e renova, e renova, e renova e renova. Aleluia, a face da terra, tão beba da fonte, beba da água." Tire os entulhos, como disse o Michael Moura aí, e beba de fato da água que você já viveu. Ah, pastor, estou sem força, eu fui cortado. Jó capítulo 14, versículo 7 ao 9. A esperança para a árvore que foi cortada, ela ainda vai ser renovada. Em nome de Jesus, querido, querida, você que me assiste agora, seja renovado pelo poder da genuína palavra do Senhor. Paulo disse aos crentes de Coríntios, na sua segunda carta, capítulo 4, versículo 16, ainda que o nosso homem exterior se corrompa, o interior se renova de dia em dia, aleluia. Davi está dizendo, eu não quero viver inovações, eu quero viver a renovação, a renovação. E aqui para nós, só aqui para nós, sabe qual é a renovação que tem a capacidade de fluir a tua vida? É aquela que foi escrita por Paulo em Romanos 2. 12, 1 e 2, Paulo diz: Rogo-vos, pois irmãos, pela compaixão de Deus, que apresenteis o vosso corpo em sacrifício vivo, vida, santo, salvação, aí diz assim, e, a, e agradável adoração, que é o vosso culto racional, razão, aí diz, e não vos conformeis com este mundo, mas, conjunção adversativa, transformai-vos, ordem, pela renovação da vossa mente. Para que propósito? Experimenteis qual seja a boa e perfeita, agradável vontade de Deus. Está na hora de você, de eu, nós, vivermos a renovação na mente a vivermos a renovação de Deus por meio da Sua palavra, que é sacra, que é viva, que é poderosa e que é. Majestosa para a glória do nome do Senhor, viva meu irmão intensamente, suplique a Deus intensamente esta renovação. Quarto, quarto. Quarto pedido de Davi, está no verso 10 ainda, queridos. Ó, verso 10 ele pede ação, ele pede purificação, ele pede renovação. Olha no verso 4, que, no verso 10 que ele pede ainda, que é a quarta coisa. Ele pediu estabilização. Veja só. Cria em mim, ó Deus, um coração puro, renova em mim um espírito reto. Presta atenção, quem tem a atuação de Deus, cria. Quem tem a purificação de Deus, purifica. Quem tem um renovo de Deus, renova em mim, consegue ter uma firmeza consegue ter uma firmeza, pois ele diz, olha, um espírito reto, um espírito inabalável. Perceba que a palavra espírito, ela é com e minúsculo. Não é o espírito de Deus, é o nosso espírito que é a sede do nosso relacionamento com Deus. Então Davi dizendo, Deus à medida que eu recebo a atuação, que eu sou purificado, que eu sou renovado, eu passo a ter uma estabilidade, aleluia, uma constância e daí eu serei mais seguro para não ceder às tentações. Por isso o texto diz: espírito reto o Espírito inabalável. Todas as vezes que recebemos a ação de Deus, a purificação de Deus, a renovação de Deus, nós temos a tendência de ter uma estabilidade, uma firmeza. E daí, meus irmãos, pau da aula. Colossenses 2,5, Paulo diz que a gente tem que ser firme na, vossa, na nossa fé. 1 Tessalonicenses capítulo 1, versículo 3, Paulo diz que a gente tem que ser firme na esperança e muito cuidado, porque Pedro, na sua segunda epístola, no capítulo e versículo 17, ele diz que alguns que não têm zelo podem decair da firmeza. Por isso Davi disse: Se eu recebo ação, se eu recebo purificação, se eu recebo renovação, Logo, eu terei, eu terei estabilidade para continuar caminhando, avançando na presença do Senhor. Quinta súplica de Davi é o verso 11. Olha o que Davi disse, irmãos. Ele pediu a Deus. Preste atenção. Ele diz assim, ó. Crie em mim, ó Deus, o dez. Um coração puro. E renova em mim um espírito. E renova dentro de mim um espírito reto. Aí ele vai dizer assim, ó. Preste atenção que eu vou diminuir aqui. Não me lances fora da tua presença. Nem retires de mim o teu Espírito Santo ou Santo Espírito, conforme algumas versões. Gente, que coisa majestosa! Sabe o que Davi está pedindo aqui a Deus? Um. São. um são. Agora veja que o verso 11 nos ensina três verdades que eu costumo dizer, gente, que é extraordinário. Primeiro, Davi não queria ser descartado por Deus. Olha o que ele diz: Não me lances fora. Não me lances fora. Sabe o que Davi pede? Deus, não me descarta. Não me joga fora. Ô oh, meu irmão, sabe o que eu aprendo? Ele não joga ninguém fora. João 6, 33, 37. Jesus disse: Aquele que vem a mim, de maneira nenhuma eu lançarei fora. Sabe de onde é que Deus tira o homem? Salmo 113, verso 6. Do lixo, do montouro. Você pecou? Você se distanciou de Deus, você não será descartado. Talvez o um homem não esteja te vendo, não esteja te abraçando, não esteja te apoiando, mas a misericórdia, a graça de Deus não te joga fora. Você não é um produto do acaso, você não é um acidente. Deus não te abandona. Deus não te joga fora. Lembra que Pedro negou o Senhor? Mas quando Jesus ressuscitou, a Bíblia diz em Marcos 16,7 que ele mandou avisar a Pedro: Eu quero conversar com ele. Poderia desistir de Pedro, mas Cristo não desistiu de Pedro, sabe por quê? Porque Deus não desiste de você quando você erra, não desiste de mim quando eu erro. Ele não desiste, ele não abre mão. Que lição da casa do oleiro de, de Jeremias 18? Texto assim, ó: se quebrou na mão do oleiro e ele disse do mesmo barro da mesma matéria, ele fez outro. Sabe o que é isso? Ele não abre mão. Ele não descarta você, ele não desiste de você, ele vai até o fim por você. A Bíblia diz em João 13, 1: E tendo-os amado, amou-os até o fim. O amor é infinito por você, pelo seu casamento, pela sua vida, pela sua filha, pela sua família, pelo seu ministério. Segundo o pedido que eu aprendi de Davi no verso 11, é que ele não queria deixar de gozar da presença de Deus. Olha o que ele disse: Não me lances fora da tua presença. Da tua presença. Que pedido extraordinário. Davi quer a presença. Veja, Davi percebeu que enquanto ele recebia a presença, 1 Samuel capítulo 16, versículo 13, Saul pedia a presença. 1 Samuel capítulo 16, versículo 14. Então Davi entendeu, viu a diferença de quem tem a presença e de quem tem a presença. De quem tem a presença e de quem não tem a presença. Davi, meu irmão, sabe o que ele queria? A presença. Diferente de Adão e Eva, 3,8 de Gênesis, se esconderam da presença. Diferente de Caim, Gênesis 4,16, saiu da presença. Diferente de, de, de Sansão. Em juiz 16, 20. O texto diz que ele perdeu a presença. Diferente de Jonas 1, 3, fugiu da presença. Davi está invocando a presença. Eu quero a tua presença, que é a presença de Deus que nos mantém de pé, nos mantém firme, nos mantém avante, nos mantém atuante, nos mantém plenos, cheios da presença do Senhor. Então veja, queridos, que coisa genial Davi pede. Meu irmão, não viva sem a presença. Caminhe com a presença, pregue com a presença, cante com a presença presença, trabalhe com a presença, estude com a presença, deixe a presença de Deus reinar na sua vida, em todos os aspectos. Terceiro pedido do verso 11, Davi, ele queria ser tratado ou trabalhado pelo Espírito Santificador. Pois ele disse, olha, não me lances fora da tua presença e nem retires de mim o teu Santo Espírito. Há uma versão que vai dizer assim: ó, Não tira de mim aquele que trabalha na minha vida por meio da santificação. Sabe o que Davi está dizendo? Senhor, para que eu não volte a pecar novamente como antes, santifica a minha vida, trabalha na minha vida, haja a minha vida, separa a minha vida, faz a minha vida caminhar de acordo com o estilo de vida estabelecido por ti na Sua palavra. Por isso, queridos, eu aprendo com Paulo. Em 1 Tessalonicenses capítulo 4, versículos 3, 4 e 7, Paulo diz no 3: a vontade de Deus é que sejamos santos. O 4. O estilo da vida cristã apresentado por Deus é santo. O 7, Paulo diz que Deus não nos chamou para a imundícia. Mas para a santificação, vivamos de tal modo que a nossa vida agrade aquele que nos chamou e nos alistou para uma missão. Sede santos, porque o Senhor nosso Deus é santo. E para finalizar, queridos, Davi pede a Deus, sabe o que é? Pede a Deus sustentação. Verso 12: Davi diz assim: ó, Deus, torna a dar-me alegria da tua salvação. Torna a dar-me alegria da tua salvação. Que coisa grande. Sabe o que Davi está querendo? Senhor, eu quero voltar a ter satisfação de sentir a alegria. Se a salvação queima, irmão, 62,1 de Isaías. Se a salvação pode ser bebida, Salmo 116 verso 13: tomarei o cálice da salvação. Davi aqui está dizendo que a salvação gera. Alegria, aleluia, glória a Deus. Não perca a alegria do prazer de viver dentro do livramento que Deus estabeleceu para a sua vida, em nome do Senhor Jesus. E para finalizar, queridos, aqui é a nossa live, Davi pediu a Deus, sabe o que, irmãos? Além de sustentação, ele pediu a Deus poder transformador para obedecer a Deus. Ó, torna a dar-me alegria da tua salvação e sustenta-me com o espírito voluntário. Na versão NVT, que é uma nova versão, que é uma versão nova transformadora, diz assim, ó: Me ajuda a ser disposto a te obedecer. Queridos, que a nossa vida esteja pautada na obediência ao Senhor, cumprindo os seus princípios, amando a sua palavra e vivendo de maneira justa, piamente separadamente diante do Senhor. Que essas lições que nós aprendemos hoje por meio da palavra de Deus, elas estejam literalmente aplicadas na nossa vida diariamente. Deus abençoe a todos poderosamente. Forte abraço. Espero que esta palavra tenha abençoado o seu coração, tenha te instruído, tenha te alimentado e tenha te feito mais chegar mais próximo de Deus, em nome do Senhor Jesus. Minha gratidão a todos vocês que participaram desta live. Vocês são bênção e eu tenho certeza que essa palavra alcançou o coração de alguém. Alcançando o coração de um, eu já fico satisfeito, porque Deus é fiel e cumpriu o propósito que estabeleceu no meu coração. O propósito aqui, queridos, não é fama. Eu não quero fama. Eu quero poder abençoar o povo de Deus por meio da sua palavra que é poderosa. Amém, queridos? Grande abraço a todos, cheiro no coração, estamos juntos. Vou deixar a live salva no meu IGVT, tá? Se você quiser compartilhar com alguém para ouvir essa palavra, Deus abençoe, irmã. É... Mais a Santos, Samara, meu amigo Maicon Moura, Tatiana tá aí, o Jefferson Gomes. Meu psicólogo Alexandre, nós vamos fazer uma live aí juntos. Meu professor Jorge Augusto, rapaz, você estava aí, que benção, rapaz. Você não disse nada aí, rapaz. Como é que pode? Deus abençoe, meus irmãos. Espero que esta palavra tenha encontrado guarida nos vossos corações poderosamente em nome do Senhor Jesus. Estamos finalizando aqui, já estamos nos últimos segundos. Nós conseguimos concluir com êxito aquilo que Deus colocou no nosso coração, tá? Aguarda aí que vem mais, tá? Vem mais. Em breve nós estaremos estudando uma epístola, tá, menino? Versículo por versículo aí. Se você quiser, se você quiser citar uma epístola aí que tem interesse de aprender, vai lá no meu direct e dá o toque lá, tá bom? Deus abençoe, queridos. Grande.